Eu avisei. Eu peguei. Não pegou. Por que não pegou? Porque você não me avisou. Eu tava aqui com o celular fazendo outra coisa. Você tentou filmar ele? Amor, você não me avisou. Parecia que você tava vendo eu ligar lá. Você falava. Na hora que eu tava esperando você, você foi pro celular. Vou soltar outra.